início do dia já peguei uma subidinha ali, fiquei sem fôlego. E a paisagem também é de tirar o fôlego. Me despedindo da Fazenda Ventania, lugar muito bonito, recomendo a todos passar o dia, final de semana, acampar. Tem chalé, eles alugam barraca, bom para quem quiser estar iniciando no campismo. Tem todos os equipamentos, tem refeições, café da manhã, almoço, tem tudo. E ó a vista. Hoje está bem agradável, meu, a temperatura bem gostosa de pedalar. Vamos ver como vai ficar o tempo. Mais uma subidinha dura. Rodei aqui 7 km até retornar ao roteiro do circuito. Vou mostrar aqui para vocês. Essa vilazinha tem várias pousadas, onde que é o final de uma etapa e o início de outra. Vale dos Ventos fica 2 km. E ali tá a plaquinha, ó. Circuito Vale Europeu. Partiu último dia de circuito. Que pena! Ai, muito bonito esse circuito. Nossa, vale muito a pena. Eu recomendo a todos fazer. Ó, várias placas indicativas, pássaros e já tem uma subidinha. Talk to your brother, talk to your sister, eyes on you. You can talk to your father, talk to your mother, eyes on you. Can only talk to your mind, talk to your soul, eyes on you. Será que estou em Gramado? Ou Canadá? Sabem o que é isso, galera? É um plátano. Vou pegar uma folhinha para vocês. Vamos ver aqui, ó, uma folhinha bonita. Olha só. Um plátano. Nossa, se alguém quiser me dar uma luva nova, eu tô aceitando. Que da hora. Pega essa estradinha, ó. Cara, o bom de pedalar no Vale Europeu, eu não falei, né? Que mal... Que você mal... passa por um carro. É sempre um silêncio. Passa um ou dois carros por dia. Por você. Partiu o pedal. Galera, tô sem palavras pra esse lugar aqui. Ai. Veja só. Olha esse cenário. Não, vou dar uma volta aqui pra vocês verem.
Tem esse riozão, a ponte, né? Aqui tá uma rodovia. E olha aqui. Talk to your brother, talk to your sister, eyes on you. You can talk to your father, talk to your mother, eyes on you. You can only talk to your mind, talk to your soul, eyes on you. When you're singing your sorrow, eu acho que por esse ângulo dá pra ver a inclinação, né? E aí? Parei ali numa casa e pedi banana, porque eu tenho granola e melado ainda. Aí o tiozinho tava explicando, olha, tem essa vista da casa. Lá ao fundo é a subida da Carolina. E atrás desse morro já é Jaraguá. Interessante, né? Ele foi apontando pra mim lá. Lá dá pra ver o destampado ali. É onde passa a estrada da Carolina. Essa região é muito foda, né? Bora subir. E aí, pessoal, suado, subindo a serrinha aqui entre Rio dos Cedros e Benedito Novo, a caminho de Timbó, último dia de circuito, eu já falei isso, ali tá a bike, aqui tá a sobremesa, e hoje o almoço vai ser com essa vista, barulhinho da água, relaxante, ah, aqui tá o prato principal. Macarrãozinho de ontem. Bem-vindos a mais um tutorial Rica Bike Trip. Como lavar sua tigela, sua marmitinha depois de comer. Pega um pouquinho de areia, enche de areia, um pouquinho d'água, você fecha, chacoalha, chacoalha, chacoalha bem, e aí abre, joga areia, dá uma lavada, tira o excesso de areia,
Coloca água, fecha, chacoalha, chacoalha. Passa mais uma água e pronto. Está limpo o teu pote. Me sigam para mais dicas. Tivemos um pequeno probleminha. Um ovo quebrou. A descida ali foi nervosa e eu me passei no downhill. maravilha, olha ali. Ainda bem que eu tô do lado do rio. Ainda bem. Bora lá fazer o serviço. Enquanto o alforje seca, eu não resisti, eu vou ter que comer essa banana com granola e o meu corote aqui, ó. Corote. Meu, tava com muita vontade de comer isso. Mas olha, temos uma placa. Bem-vindo a Benedito Novo. Aqui é um vale, quer dizer, um planalto. Um vale em cima das montanhas. Bem bonito. Paralelepípedo. Paralelepípedo. É para consagrar o cóccix na finaleira. Meu Deus. Deu uma estrada de chão ruim, mas não me deu um paralelepípedo. Ó. Oh. Alguém me perguntou se o circuito dava para fazer a pé. Sim, ele tem um trajeto para fazer a pé. Olha só. Essa é a placa. Seta branca, caminhante. Seta amarela, cicloviajante. Muito bom, né? A bike parece que vai desmontar nesse paralelepípedo aqui. Meu senhor. Quase, galera. Falta 2 km, eu acho. Então, um dia muito agradável. Após ter suado muito naquela última subida. E ó, pegando uma via bem bonita aqui agora. Já em Timbó. E parece que o tempo quer fechar no horizonte. Não sei onde eu vou dormir ainda hoje. Se durmo em Timbó, no Jardim Botânico,
ou se vou até Pomerode, na casa da Ari e do Biel, incomodar um pouco os amigos. Vamos ver. Esperar chegar no destino final para decidir. Lembram do meu ranço com o Timbó? Pois é, eu tô chegando em Timbó e eu não sei. Eu só sei por causa do meu GPS. Porque não tem uma placa. E a placa que tem, ó, chegando aqui, já tô em Timbó, mas a placa só diz todas as outras cidades, BR, mas não fala Timbó. Eu ainda vou encontrar uma placa escrita Timbó. A placa tá escrito centro, mas é o centro do quê, né? Olha aí. Benedito Novo, SC, Circuito Europeu, nada de Timbó. Rota de caminhões, rodeio Indaial, BR-470, Pomerode, Rio dos Cedros. Barbaridade. Rota de caminhões. Indaial 470, rota de caminhões. Centro. Fórum, Prefeitura, Indaial, BR-470. Timbó não existe. A cara de bobo. It's the coldest hand that run down this land where the ocean lands. It's the tallest sound, the damn smallest crowd, but their hearts break loud. Far from ever feeling lost with me, I'll push you back towards land and sea. Terminando oficialmente o circuito, tá fechando o tempo, pesado. Oh, maravilha! Aí chover. Lá tá o Timbó Park Hotel. Ó as nuvens pretas. Procurou um lugar para acampar. Vamos ver se a gente consegue ir no Jardim Botânico. Diz que fecha às 6 e é 10 para 6. Um espaço bonito de lazer aqui. Tinha uma galera jogando bola no campo. Só que não se sabe do tal do zelador, guardinha, vigilante. Não sei como funciona aqui. Tô andando. Restaurante Jardim Botânico. Restaurante típico. E ninguém. Só queria avisar alguém que eu tô acampando. Provavelmente não tem problema, mas era bom avisar, né? Passa um vigilante à noite, tá lá o cara de barraca. E o espaço aqui é enorme, já andei por tudo. Aqui passa uma ponte
Tem um lago cheio de vitórias rédeas. Aqui tem um pergolado. E é isso, vamos tentar ver se a gente encontra alguém. Vou mostrar pra vocês onde foi que eu dormi. Ó. Opa, tem um quero-quero ali. Jardim Botânico de Timbó. Bonito, hein? Ó, tem umas mesas, cadeira. Gramadão pra galera praticar esportes. Ali tem um lago cheio de Vitória Régia. Depois eu passo ali perto com a bike. E é isso, acampei meio escondidinho aqui.